Então, é só para mostrar para você aí como que é bem mais prático você dar o acabamento no nicho com ele já montado, vendo? Olha que bacana que fica. Então, é bem melhor porque as peças ficam todas firmes. Você não tem que estar prendendo peça por peça para poder estar fazendo aí o acabamento com rebolo. Então, é essa dica aí que eu gostaria de estar passando para você, né? Eu fiz um vídeo aí mostrando, né? Eu colando o quadro e fazendo o corte 45 graus com ele colado também. E agora eu tô aí compartilhando com você também essa forma, né? Que é bem mais prática depois dele estar todo já com fundo colado e tudo firme aí. Aí você vem e adianta bastante aí o processo da sua produção aí. Ok? Então é isso aí. Se você gostou, deixe seu like. Até o próximo vídeo.